E aí, beleza? Aqui quem fala é o Muca, trazendo para você mais um vídeo de testes de configuração de tunagem no Forza Horizon 4. E hoje você vai ver alguns vídeos que eu fiz testando a configuração de tunagem que eu fiz para a minha McLaren F1 no modo online. Essa configuração de tunagem que eu fiz para essa McLaren F1 foi baseada nas novas informações que eu peguei de pilotos profissionais e algumas pesquisas que eu fiz no Forza Horizon. Então essa configuração aqui ela tá um pouco diferente. Se você quiser testar essa configuração de tunagem, ela já está disponível. Se você quer saber minha gamer tag, eu vou deixar na descrição do vídeo, se caso você queira baixar essa configuração. Lembrando que se você gosta dessa série, é importante você deixar o seu feedback, então deixa um like aí, manda um salve para mim nos comentários no final desse vídeo e escreva Forza Horizon 4 para dar aquela relevância. Vamos lá, primeira corrida no modo online, condições de pista molhada, tá cheio de Ford GT aqui, tem um piloto da F4H. Tem o Optimus aqui da equipe do Bruno Venom, o X96X é o clube aí que vem lá do Forza Horizon 3. Honda NSX aqui na frente. Eu tenho um pessoal aqui que tá largando muito com aquele bug de largada de computador. O pessoal tá muito espertinho. Além de ter ótimos carros, eles estão fazendo isso. Esse carro aqui é um carro que eu tinha desacreditado dele. Porque eu fiz a configuração desse carro antes para o evento sazonal, eu coloquei um aerofólio traseiro, porque aqui no Horizon é assim, você coloca um aerofólio traseiro, você baixa o PI do carro e tem como você colocar outras peças. Então eu fui nessa teoria, fiz isso e eu percebi conversando, já é uma informação que eu peguei de alguns pilotos aí profissionais, eu fiz algumas comparações, eu vi que o pessoal, tipo esse carro aqui, você pode andar com ele sem o aerofólio traseiro. Tem um pessoal que estava até comentando nos vídeos do canal, falando, não, Muca, se você colocar um aerofólio traseiro, você baixa o PI, tem como você colocar outras peças para ele ter mais potência. Sim, eu sei disso, eu faço isso no Forza Motorsport também, só que aqui no Horizon, muitos carros não têm necessidade de colocar, e se você não colocar aerofólio traseiro em alguns carros, e poupa de colocar outras peças que provavelmente, teoricamente, seriam importantes. Em alguns carros é importante até colocar. Então, alguns carros a gente pode ignorar. Esse carro aqui eu ignorei o aerofólio traseiro e olha o desempenho que o carro tem. E outra, olha a forma como ele está entrando nas curvas, a resposta na aceleração totalmente diferente. Essas foram algumas configurações de tunagem que eu peguei com o pessoal que tá mais tempo do que eu aqui. Eu tô enchendo o saco da galera. Ainda bem que o pessoal tem muita paciência comigo. Eu assim pretendo trazer as dicas futuramente para a galera. Por enquanto não tem como, porque eu não posso priorizar vídeos de configurações de tunagem, porque são muito grandes, dão mais trabalho do que eu faço esse tipo de vídeo aqui. Sem contar que esse tipo de vídeo aqui dá mais relevância do que eu ficar mostrando coisa por coisa. Vamos lá, outra corrida de velocidade na chuva. Hoje só tá chovendo aqui nesses lobbies do Horizon. O Exotic tá aqui comigo, a Naberson. O Exotic fez um Nissan 370Z. A configuração de tunagem dele acredito que já está compartilhada. O cara manja na configuração. Engraçado que esse Ford Mustang que está aqui na minha frente, da Hot Wheels, não apareceu mais no evento sazonal. Vou até dar uma olhada no meu, se tem como dar uma melhorada na configuração. Acredito que sim, porque eu estou igual no Forza Motorsport 7, desde o 6. Você vai aprofundando, vai trocando ideia com a galera, pesquisando em fóruns, aquela coisa toda. Eu faço uma pesquisa assim que eu vou em tudo, fico de olho em tudo para pegar muita informação. O pessoal da FRF fala muito para mim que a comunidade, principalmente o FRF Code, ele fala que a comunidade do Horizon dos gringos é muito mais unida do que a BR. O pessoal troca muita ideia, passa muita informação. Então esse pessoal compartilha. Aí você tem que ficar ainda atrás do pessoal que é mais experiente. Muitos não têm tempo para ficar te passando informação, então a gente tem que ficar pesquisando. Como eu disse antes, eu não posso priorizar agora porque foi votado no Discord. O pessoal estava comentando no vídeo pedindo para mim: olha, eu já pulei direto para a corrida, eu acho meio chato essa parte de configuração de tunagem.
não é a maioria que quer ver configuração de tunagem, eu percebi isso aí, mas é o pessoal que quer mais ver a corrida, baixa a configuração de tunagem, porque tem muita gente já tem experiência. Só que eu vou, como eu peguei, estou pegando informações ainda, eu quero atualizar as configurações de tunagem, provavelmente até o final do ano, que é, vai ter a Black Friday agora, e eu estou querendo comprar um monitor do meu computador, e o que sobrar eu vou comprar outro HD SSD. O HD SSD hoje eu quero pegar o de 1 TB para me ficar pelo menos 2 anos aí. Sem me preocupar com questão de desempenho, porque o computador meu é lento, então eu preciso de desempenho e espaço, né? Então o HD SSD vai ajudar bastante. Na Black Friday vai estar na casa dos R$ 500, então eu vou ter que ir fazendo lives, o pessoal fazendo a doação. Acho que até antes, se o pessoal fazendo a doação, eu consigo comprar. Hoje não tem jeito, parece que é só corrida na chuva. O Optimus tá ali, tem um Ford GT ali também, né? Tá com ele, sempre com Ford GT. Ele é de uma equipe grande, hein? Tem Viper 2008, tem McLaren F1 com aerofólio traseiro. McLaren com aerofólio traseiro eu vi que não é bom, não é bom. Uma das informações que eu peguei com o pessoal, eu até falei num vídeo anterior, que esse tipo de carro aqui. Se você olhar a força G lateral dele, olha só, você viu o jeito que eu fiquei balançando ali na curva? Pera aí que eu vou te explicar. Se você observar a força G lateral do carro, eu quero falar sobre esse tipo de conteúdo. Nossa, se eu for falar sobre vídeos de configuração de tunagem, trazer uma série, não é pouca coisa não, já vou adiantar aqui. Esse carro aqui, por exemplo, ele tem uma força de lateral que eu comparei com outros carros com aerodinâmica, tipo o Ford GT, que está dando muito trabalho. Quem conhece o jogo, né, sabe que o Ford GT é um carro super apelão. Estou conseguindo acompanhar o Optimus, que é de uma equipe boa, uma equipe do Forza Horizon 3, um cara experiente. Então a configuração de tunagem aqui está boa. Então, por exemplo, olha só, ele perdeu a frenagem ali. Vamos lá. Se você fez a configuração de tunagem do seu Ford GT e o seu Ford GT tem 1,40 de força G lateral, aí você compra essa McLaren aqui. O que que você faz? Vê quanto que ela tem de força G lateral. Se a McLaren tem, por exemplo, 1,38, 1,40, tem necessidade de você colocar um aerofólio nela? Não tem. Não tem necessidade. Se você anda com Ford GT e o Ford GT é bom com 1,40, ele já tem uma aderência muito boa, não tem necessidade de você colocar mais. Invista em outra coisa, potência, diminuir o peso, colocar uma roda melhor. Então você tem que ficar atento a isso aí. Se eu for fazer um vídeo, já dá para você ter uma ideia. Se eu for fazer um vídeo de configuração de tunagem, meu amigo, é muita coisa. Então é uma série. É por isso que eu quero me preparar, pegar um HD melhor, mais espaço, para me trazer muita coisa, porque é muita informação que eu quero trazer, tipo Forza Motorsport 7. Finalmente, uma corrida de velocidade no seco. Como você está vendo aqui, só Ford GT. A galera agora achou o Ford GT, achou o Honda NSX, os carros que a gente falou que é monstro, tá tudo aqui. Então dá pra gente ter uma ideia da configuração de tunagem do nosso carro, né? Porque não é possível, tá? Ford GT, Honda NSX, os carros são ótimos. Então esse carro aqui é no mínimo, para mim é 500 milésimos, para outros pilotos mais experientes é bem menos. Mas assim, é um carro que tem uma certa diferença. Não é melhor que um Ford GT, nem melhor que um Honda NSX, mas se você faz uma configuração mais equilibrada, ele consegue ter um bom desempenho. Ford GT aqui sem aerofólio traseiro não está tendo um bom desempenho. Honda NSX aqui colado. O Ice está aqui correndo comigo. Como você está vendo aí, eu disse que ia falar no outro vídeo, na última corrida. Eu estou usando. O pessoal aí viu que eu estava comentando que no último vídeo eu falei: ah, galera, eu estou perdendo mais aderência na neve, não estou tendo tanta aderência igual antes. Em algumas corridas na chuva também.
Até que agora não. E assim, aqui também tá em clima de chuva, como você tá vendo aí as condições de pista. É, eu tava reclamando disso, sabe por quê? Mas lembrando também que esse carro aqui, ó, nem pensar em colocar ele na neve. E talvez é por esse motivo que eu tava reclamando. Não é que a física mudou, é porque sem querer, não fui eu, o jogo colocou o estressamento do meu carro no modo simulação. Aí eu tava andando e perdendo contato demais. E eu tava reclamando que era a física mudou, o jogo atualizou. Não, é porque o jogo colocou o estressamento de simulação. Aí, tipo assim, eu desliguei e não curti. E assim, eu tô andando com estressamento de simulação agora. Eu tô errando bastante. Tô, tipo, começando no Forza Motorsport 7. Só que eu gostei mais, parece que eu tenho mais contato com o carro. Só que é muito fácil errar. Mas só que é bastante divertido também quando você acerta e quando você erra também. Você erra muito porque até você acostumar com isso. Vamos lá, mais uma corrida aqui de velocidade. O Machine GTR tá ali em primeiro. O cara anda bem. Ele tá de Alfa Romeo 8C. Não é a configuração de tunagem que eu fiz, já dá para mim ver na roda dele. Ford GT é mato, minha amiga. Esse carro tem que ter. O pessoal descobriu ele. Tô largando aqui no fundão. Tem Lamborghini. Eu testei a Lamborghini Gallardo. Não gostei. Ela é boa no Forza Horizon 3. Lá é boa. Aqui não deu certo, não, porque muita coisa mudou por aqui. Tem uma galerinha muito boa correndo aqui. Alfa Romeo 8C tá aí. Ah, tem até a McLaren ali, a 650S, aquela que eu fiz. Também tá ali na frente, carro excelente. Corri com ela aqui nesse circuito também no último vídeo. Lembrando que se você tá curtindo a série, é importante dar um pause no vídeo aí, deixa um like, comenta Forza Horizon 4, manda um salve pra mim, deixa um comentário aí no final do vídeo. É importante para você apoiar essa série aqui, pra gente continuar trazendo conteúdos como esse. Olha só, ele é bom esse Machine, mas só que ele gosta de ficar dando aqueles toquezinhos, sabe? Fica dando uns toquezinhos na traseira da gente, desequilibra o carro ainda mais, olha só. Aí não dá, tá vendo? Eu tô com estressamento de simulação, só que eu vou buscar ele. Eu tô com estressamento de simulação e qualquer toquezinho que o cara der atrás, assim, na malandragem aí, talvez até que não, né? Às vezes o cara tá, erra a frenagem, dá aqueles toquezinhos, o carro desequilibra demais. E o carro dele, você sabe, eu fiz essa configuração, um carro excelente para curva. Só que como eu estou usando estressamento de simulação, eu acho que o carro embica mais rápido nas curvas. Exagerei um pouco. Ele está sentindo a pressão, dá para ver que ele está errando também. Só que assim, olha só, o carro embica mais. Eu estou fazendo uma configuração de tunagem boa para o carro ter um desempenho melhor na curva. Esse carro aqui é para reta, você vai ver aqui que quando chegar na reta ele não vai conseguir acompanhar, porque esse carro aqui é incrível. Se tiver reta de 350, o carro vai. É uma configuração excelente, sem necessidade de aerofólio traseiro. Mais uma corrida de circuito. Machine tá largando ali na minha frente. Cara, anda bem. Dá pra gente correr com ele aqui. Eu gosto de correr com a galera que é bom. Nem que o lobby tenha cinco pessoas, mas desde que tenha aquele piloto que dá para você testar a configuração de tunagem, ver se acompanha, se anda mais, se sua configuração realmente está boa, compensa demais correr com esse tipo de gente. Porque se você faz uma configuração de tunagem e corre num lobby que tem a galerinha que anda mais fraco, aí não tem graça. Tem aquela McLaren também que eu fiz, ela é um carro muito, muito bom em circuito, porque tem uma aceleração monstra. Tem um cara ali com a Lamborghini Murciélago também. É, eu acho que tá com body kit. Acho que é essa Lambo mesmo. Carro muito bom também. Eu não gostei dela em circuito. Eu gostei, prefiro. Olha só o toquezinho dele ali, ó. Aquele tá, o cara ficou bravo. E meu amigo, eu tô aqui do meu lado, eu não vou parar pra você não. O cara ficou bravo. Aquele toquezinho básico, né, que a galerinha gosta de dar um toque antes de passar. Meu carro na reta, meu irmão. Olha só, busca mesmo. Na reta ele busca. Tem uma força G lateral muito boa. Ele acertou assim em partes a configuração do carro dele. Dá pra ver que o carro dele tá com gaiola de
É com aquela gaiola. Gaiola não, é. Como é que é? Reforço do chassi. Aquela, é a gaiola que fica dentro do carro. Ficou mais pesado, né? Com certeza a configuração dele não tá legal. Meu carro tá conseguindo acompanhar. Esse carro dele aí é um carro excelente. É nível de Ford GT. Então ele tá fechando, tá tentando fechar. Eu tô tentando achar um espaço para mim ultrapassar ele. Vou conseguir na reta se eu manter essa distância aqui, porque meu carro mostrou que tem muito mais reta do que ele. Olha só, ele pensou bem, será que eu dou aquele toquezinho maroto? Não deu. Ai, ai. Lembrando também que o pessoal até comentou para mim divulgar mais. Eu deixei um link na descrição porque eu fazia live, é só que eu estou de férias, vou fazer live bem depois. Meu objetivo já era para mim ter comprado essas peças para melhorar meu computador, mas como não deu para comprar, porque eu estou na Bahia de férias, só vou sair de férias lá para o mês de agosto, e eu volto a fazer lives. Se você quiser fazer uma doação de qualquer valor, R$ 1, R$ 2, que seja, eu vou deixar, tá na descrição do vídeo aí o link, um link de doação, que você pode fazer uma doação de qualquer valor. Porque assim você, principalmente a galera que quer configuração de tunagem, dicas, você acelera logo e eu trago logo esses vídeos para você. Eu acho que eu já falei demais, então vamos finalizar nesse modo rivais aqui. Agora eu estou fazendo assim: eu gosto de fazer carro para lobby público, então eu não tenho interesse em ficar nos top 1 do mundo. Mas sempre quando eu faço a configuração de aprimoramentos, coloco as peças no carro, eu vou testar o carro agora no modo rivais. Se o carro for para reta, eu trago o carro para uma pista de reta, que nem essa aqui. Esse carro aqui é tão bom, é bom de reta e bom de curva também. Como você está vendo o carro, eu estou tendo um pouco de dificuldade em manter o carro certo, principalmente nas curvas quando ele pula, porque eu estou utilizando o estressamento de simulação. Então é um pouquinho complicado, mas tudo bem. Como eu disse, esse carro aqui é para o lobby público, ele está só nas quatro rodas. O pessoal ali dos top 1 ali, com certeza eles vão, principalmente os mais experientes, eles vão meter carro louco com tração traseira, que não é bom um carro que você vai se dar bem no lobby público. Porque carro de tração traseira ele não vai ter uma arrancada boa. E quando o carro começar a desenvolver, vai ter um monte de gente na sua frente atrapalhando você ultrapassar, então você não vai ter um resultado muito bom. Por isso que eu gosto de fazer uma configuração de tunagem com um carro que seja competitivo. Eu faço uma comparação com o Ford GT, por exemplo, esse carro aqui, que é um carro bom de reta. Então, se ele tem uma média de, por exemplo, 800 milésimos de diferença de um Ford GT, então é um excelente carro. Como eu tinha dito antes, é importante que você deixe um like aí, deixe um comentário para dar aquela relevância para esse vídeo. Para o pessoal que quer dicas de configurações de tunagem o mais rápido possível, se quiser ajudar na doação aí, seria muito bom. Eu não quero esconder o jogo, eu quero trazer logo essas dicas para você. Pra gente, eu quero sim que todo mundo ande bem nesse jogo, para a gente aumentar essa comunidade do Forza Horizon, assim como eu estou tentando ajudar o pessoal do Forza Motorsport 7, beleza? Vamos ver a posição que eu fiquei aqui no placar mundial dessa pista de velocidade. Como você está vendo aí, estou no top 11 dessa pista de velocidade. Meu objetivo aqui não é ficar ali nos top 1, eu só quero um carro competitivo, então eu faço o teste aqui agora. Beleza? Eu espero que tenha gostado. Até o próximo vídeo.